Ana Carolina e a amiga Luciana até sabiam da promoção, só erraram o dia. Achei que era hoje, né? Nós viemos achando que era hoje, amanhã. A gente pensou que era hoje, é só amanhã. Errou o dia. Só errou o dia. Mas não tem problema. Mais um motivo para as amigas voltarem às salas de cinema nos próximos dias, pagando só R$10 pelo ingresso. Mas a gente ainda vai vir. Antes de acabar a promoção, a gente vem. A segunda edição da Semana do Cinema vai do dia 9 ao dia 14 de fevereiro. A ideia da promoção é da Federação Nacional das Empresas Cinematográficas. E em Goiás, 6 redes de cinema confirmaram a participação. As 7 salas de cinema neste shopping têm capacidade para quase 2 mil pessoas. Elas estão com 6 filmes em cartaz e no ano passado, durante a promoção, viu um crescimento de 296% no público. Ano passado a gente já teve um aumento de 296% no público em relação ao que era antes. Nesse ano a gente tem uma expectativa de que cresça, agora que as pessoas estão mais confortáveis em relação ao término da pandemia e também em relação aos filmes que a gente tem em cartaz, né, grandes filmes como Avatar. Então tem uma grande expectativa para esse período. Neste outro shopping, 3 das 5 salas de cinema vão entrar na promoção com ingressos a R$10. Nos fins de semana, o valor da inteira por aqui é de R$36 a R$44, de acordo com o tipo de exibição, o tradicional 2D ou 3D. Imagine a economia. A gente está com 3 salas disponíveis nessa promoção. Nos finais de semana, as pessoas pagam de R$44 a R$40 nessas salas 3D. Aí, no caso, vai ser reduzido a R$10 o valor do ingresso. Boa economia. Demais. E de quebra, a pipoca e o refrigerante também vão estar com precinhos atrativos. A gente vai ter um combo a partir de R$ 25,00 que vem ingresso, pipoca e refrigerante junto. A Stephanie acabou de sair de um filme, mas já disse que não vai perder mais essa chance no fim de semana. Quero vir mais vezes ver outros filmes.